A melancia geralmente é consumida crua, mas também pode ser utilizada de outras formas, como em suco, sorvete, assada ou em sobremesa. Até as sementes podem ser utilizadas para fazer farinha. E sabe aquela entrecasca que normalmente vai fora? Hoje nós vamos aprender a fazer o aproveitamento total da fruta com a receita de um molho com a entrecasca da melancia. A receita faz parte do projeto Semeando nas Aldeias. E quem nos ensina é a extensionista da Emater, Claudiane Silva Nascimento da Luz. Eu vou demonstrar a preparação de uma receita com a melancia. Os frutos da melancia podem ser redondos, ovais, com ou sem sementes. Podem possuir polpa vermelha, amarela ou alaranjada. E a casca pode apresentar diferentes tonalidades de verde. Em uma panela, adicione o óleo, a cebola, o alho, esquente até dourar. Adicione o suco de limão. E o manjericão. Corte em pedaços pequenos a entrecasca da melancia. E coloque na panela. Adicione na panela o tomate picado. E o sal. Cozinhe bem até a entrecasca ficar macia e sirva. O molho pode servir de acompanhamento de arroz ou de massa.